muy alta, capaz de ya de lo mata, ¿eh? Increíble. Miren cómo le hace la onda. Y es que le quitan las camas, ¿cierto? Oh, yeah. Sí, hola, pero ya procrean, ¿no? Mire que le envolvió. Esto es una uña. Mira, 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 ay, sí, mira, sí, mira, sí, mira, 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 mira. Esto en unos años mira, no se verá. Viendo, mire. Allá le está haciendo con la uña o le está inyectando este en la casa. ¿Por qué era que está tan gorda? Porque algo comió, ¿cierto? Ay, Salmaye! Don't be scared!
Esse homem é macho, meu marido. Olha aí. Olha aí, olha só. Vai, amor, mexe ela de lugar. Tira ela daí, pega ela com a mão. Tá bem que ela se morda, pô. Eu vou mostrar pro pessoal lá do Rio Grande. Ela tá louca, ela manda você. Vai lá, Rogério, o seguro tá prontinho, pode fazer. Mete a mão na boca dela. Pega ela. Olha. Ah! Pega, amor! Pega, amor! Pega, amor! Pega! Tá viva? Tá viva? Não, não. Vai, Rogério! Pega na cobra! Peguei o saco agora. É besta! Jesus! Ele mexe com gente! E a filha dele não, chorando. Olha, olha, olha! Ai, que lindo! Ai, que lindo!
Meu Deus! Que lindo! Aquela mão pegar o rabo e segurar. Olha, vai lá! Vamos ver se ela tem força. Sim. Vai lá, amor, pega no rabo. Não, pai! Pega, pega, pode pegar. Para! Não morre, não! Pai, não! Pega, amor, vê se ela é forte. Vai, amor, puxa! Não vai morrer, não. Olha a força dela. Olha a força. Meu Deus. Meu Deus. Olha a força. Para. Meu Deus. Yeah.